Tudo tranquilo? Hashtag sextou, e se você gosta de prestigiar uma boa peça teatral ou até filmes, acompanha essa agenda comigo. As feiras continuam com tudo esse fim de semana. E você tá escutando esse barulho? A feira de adoção para você que procura um amiguinho acontecerá aqui no CEPAD 1, no bairro dos Altos, sábado e domingo. E a feira de artes, decoração e artesanato será lá na Aldeia da Serra no sábado. Mas para você que quer aproveitar ainda hoje, corre que ainda dá tempo. Então vamos, minha gente, aproveitar tudo de mais lindo e gostoso que tem por lá. Mais uma vez, o Cinema.mis foi certeiro na escolha do filme. Desventuras em Série foi a escolha para esse fim de semana. E um filme bom desse merece a sua presença. Então não se esquece, lá na Praça das Artes, às 13 horas. Você sabe, e eu também, que uma peça teatral é um rolê dos bons para fazer com os amigos. Então se liga, no sábado e no domingo vai rolar o Teatro Infantil na Praça das Artes. Vamos nos divertir com a peça E o Zé, Quem É? E no domingo com a Lá Mínima, Circo Charanga, ambos gratuitos. Então vamos aproveitar. Curtiu? Então eu te espero lá!